Alisson Costa, sou aluno de doutorado do programa de pós-graduação em Biologia Celular. E no próximo seminário do programa, eu vou apresentar o meu projeto intitulado Efeito Potencial do Rolibran na Patogênese da Nefropatia Crônica Induzida por Doxorubicina. Este projeto é orientado pela professora doutora Vanessa Pinho, e então conto com vocês na próxima terça-feira, às 13 horas.